Sim, vamos que vamos, meus amigos e minhas amigas. Feriadão e a gente continua trabalhando em busca de informação, notícia para vocês e principalmente quem será o novo treinador do Gigante da Colina. Dia também marcado por protestos por parte da torcida. E hoje, Dia das Crianças, quero mandar um forte abraço a todas as crianças aí e aquela velha frase: enquanto houver um coração infantil, o nosso Vasco, o Vascão, será imortal. Tá conhecendo o nosso canal e agora peço a gentileza para se inscrever. É só apertar o botão vermelho. Tem muito vascaíno que assiste o vídeo e não se inscreve. Aperta o botão vermelho aí, vascaíno ajuda vascaíno. Deixa aquele like ajuda muito. Não esqueça, ó, ativa o sininho de notificações para você receber todos os vídeos do nosso canal. E vamos que vamos. Parte da torcida vascaína esteve em frente à CBF no dia de hoje para cobrar junto à CBF maior transparência nas decisões, né, do árbitro de vídeo, o VAR. Vale destacar que foi um ato de paz, tá? Foi pacífico, sem confusão. E também vale destacar, né, queridos, que tramita já na Câmara dos Deputados, né, a PL 6228/2019, de autoria do deputado Chiquinho Brazão, que obriga a divulgação de áudios e vídeos em tempo real no caso do uso do VAR, cobrando assim uma maior transparência. Ainda mais nós, torcida do Vasco, que ficamos chateados com várias decisões contrárias ali do VAR. O Vasco segue em primeiro lugar como o clube mais prejudicado pelo VAR. Então, torcedores foram cobrar isso e é preciso mesmo uma maior transparência nesse VAR. Quantas decisões são tomadas de um lado e para o outro não são, deixando torcedores não só do nosso Gigante da Colina, mas de outros clubes também revoltados. Mas nós sabemos que o Vasco vem sendo muito prejudicado por decisões errôneas desse VAR. E a OneFootball, meus queridos, a OneFootball está demais. É notícia em tempo real do Gigante da Colina e é totalmente gratuito. O link tá na descrição desse vídeo, tá? Pode baixar, é de graça, tá? E além do mais, tendo jogos do Campeonato Alemão, você pode ver ao vivo e totalmente de graça. E no futebol, queridos, futebol acontece as coisas muito rápidas. Um sim pode se tornar não. Ou vice-versa. Ontem à tarde nós tínhamos informações de vindas de alguns jornalistas que Felipão tinha dado o ok através de seu representante para iniciar assim as conversas com o Gigante da Colina. Mas hoje pela manhã, segundo o jornalista Samuel Venâncio, tá? O próprio Felipão não quer assumir nenhum clube no momento. Ou seja, por enquanto, Felipão está descartado, porque as coisas podem mudar. Será que daqui à tarde ele já não está no Vasco? Nós não sabemos. Confesso a vocês que o nosso canal tem trabalhado para buscar a informação mais correta possível e estarei trazendo para vocês. De acordo também com os nossos amigos detetives vascaínos, tá? Eles tiveram entrando em contato com o Diego Aguirre, tá? E o Diego Aguirre negou qualquer consulta do Vasco. E cá entre nós, queridos, essa do Diego Aguirre é até um pouco estranha. O cara ganha uma fortuna no Al Rayyan lá no Catar. Tá empregado. Ele viria para o Vasco? Achei estranho. Então, não houve consulta do Vasco. Então, Diego Aguirre, uma especulação. E outro é o Reis, Gabriel Reis. Esse eu também entrei em contato. Eu consegui o contato dele, entrei em contato com ele. O detetive vascaíno também entrou, que tem muita credibilidade. E ele não respondeu, tanto para o Reis, nem para mim, a respeito de houve alguma consulta do Vasco por ele. Então, por enquanto, Diego Aguirre e Reis não sabemos se vai à frente. O Diego Aguirre já disse, não houve contato, e eu acho também que não sai lá do Catar para vir treinar o Vasco. Um outro que surge também é o Thiago Nunes, tá? O Thiago Nunes ganhou força também nos últimos dias aí, mas o técnico não tem vontade de treinar algum clube até antes do término do Brasileirão. Mas, segundo algum jornalista, tá? Não quer assumir antes do Brasileirão, mas segundo alguns jornalistas, ele pode sim estar assumindo, dependendo, ó, da oferta do projeto que for apresentado para o Thiago Nunes.
Thiago Nunes, que fez um belíssimo trabalho no Atlético Paranaense. E hoje, com as peças que nós temos do Vasco, eu acho que o Thiago Nunes daria muito certo, hein, meus queridos? E vocês? Qual a opinião de vocês? Confesso a vocês, meus queridos, estou antenado aqui. Saiu o treinador, vou informar vocês em primeira mão, hoje feriado, trabalhando aqui para trazer a notícia, trazer a informação para vocês do nosso gigante da colina. Inscreve aí, compartilha, meus queridos, ativa o sininho de notificações, deixa aquele like e vamos que vamos.